Mercedes sabe que Clara está sendo vítima de uma armadilha. Ela pensa que é amiga dela, que é amiga. Não é amiga nada. Acha que vai conseguir a felicidade assim? Não vai. O que você vai fazer? Você vai chamar a polícia? Não vou chamar a polícia porque eu não tenho prova nenhuma. Bem, aqui, o que você está fazendo com a cara? O que está fazendo? Sai de mim! Com a Clara! Puxa velha! Está fazendo isso com a Clara! Hoje, o outro lado do paraíso.